a Polícia Federal realiza nesta segunda-feira uma ação contra a migração ilegal de brasileiros para os Estados Unidos, né? Trata-se da Operação Terminus México, entre as cidades onde mandados estão sendo cumpridos. Algumas delas ficam aqui na nossa região leste mineira. Há pouco a gente mostrava imagens da coletiva, mas quem está acompanhando de perto com imagens de Wellington Cunha é ela, Alessandra Garcia, que chega para contar para a gente dessa operação. Boa tarde, Alessandra. Boa tarde, Nico. Boa tarde para o pessoal de casa que está conosco aqui nessa segunda-feira. Nico, essa operação ela começou hoje bem cedinho, por volta das 6 horas da manhã, mas desde ontem os policiais, os agentes da Polícia Federal já estavam na preparação de toda essa ocorrência, aliás, essa operação, né? Uma operação que ela aconteceu em conjunto com as delegacias aqui de Governador Valadares, as delegacias da Polícia Federal de Governador Valadares, delegacia da cidade de Ipatinga, também da capital Belo Horizonte e também da Polícia Federal, né, da delegacia de São Paulo, que por meio ali da cidade de Guarulhos. E essa operação, Nico, o foco dela é coibir, né, combater o crime de promoção de migração ilegal. E a gente está aqui com o delegado que está à frente desse trabalho aqui da Polícia Federal, o doutor Daniel Fantini, que é o responsável aqui da delegacia. Boa tarde, doutor. Obrigado por estar conosco aqui nessa edição. Doutor, como que foi aí a preparação? Qual que foi o foco? O que vocês quiseram abordar com essa operação nesse dia? Doutor, boa tarde. Boa tarde. A operação visava desarticular uma associação criminosa especializada na promoção de imigração ilegal para os Estados Unidos. E quantas pessoas foram presas? Foram presas 3 pessoas, uma em Piedade do Caratinga, outra em Engenheiro Caldas e outra na cidade de Guarulhos. Essas pessoas, elas vão ficar detidas ainda? Qual que vai ser os trâmites agora com essas pessoas? E elas já tinham algum envolvimento com esse esquema, né, ilegal? Sim, as investigações continuam, elas vão permanecer presas enquanto a gente termina os trabalhos de análise dos materiais que foram arrecadados. E ao final dessa análise, a gente encaminha o apurado para a justiça. Essas pessoas presas, elas agiam como dentro desse esquema criminoso? O porquê que foi começado aí essa operação? Elas cobravam de cada migrante um valor de aproximadamente 20 mil dólares para levá-las até os Estados Unidos. E alguns desses migrantes estavam atrasando os pagamentos ou não estavam realizando os pagamentos para eles. E receberam ameaças destes coiotes, né, desses contrabandistas, para que efetuasse o pagamento ou sofreriam algumas consequências, eles ou os familiares. Eram ameaças de quê? De morte? Tem algum detalhe mais a respeito de como que essas ameaças eram feitas? E alguma delas já chegou à via de fato? Alguém já chegou a sofrer algum tipo de lesão, né? Alguma agressão? Ainda não temos indicativos de que eles concretizaram essas ameaças, mas há indícios de que eram ameaças de morte, sim. Cerca de quantas pessoas, de acordo com a investigação, foram ameaçadas aí por essas pessoas, por esses coiotes? Bem, do universo que nós apuramos, cerca de 250 pessoas foram emigradas ilegalmente para os Estados Unidos, né? E a gente recebeu a denúncia de algumas dessas pessoas. Outras continuam residindo nos Estados Unidos e a gente não conseguiu ainda ouvi-las para poder relatar se houve ou não essa ameaça. A gente sabe, igual o senhor já adiantou para a gente na coletiva, que são cerca de 250 pessoas, né, que foram ouvidas aí dentro dessa investigação. Parte dessas pessoas eram crianças, doutor? E essas crianças seriam os principais instrumentos aí utilizados nesse esquema do famoso CAI-CAI, né, que assim era conhecido esse esquema de levar essas pessoas ilegalmente para os Estados Unidos? Sim, a modalidade que eles praticavam era do CAI-CAI, que se utiliza de crianças para possibilitar a migração para os Estados Unidos. Eles se apresentam perante as autoridades migratórias americanas como uma unidade familiar. Normalmente a mãe, o filho, ou o pai, o filho, ou o casal e os seus filhos, de forma que a deportação não era efetivada imediatamente. Até a análise do processo ali, elas garantiam o direito de permanecer nos Estados Unidos. Doutor,
Uma outra questão, parece também que teve um bloqueio também nas contas dessas pessoas. Quais outras medidas foram tomadas além dessa prisão dessas três pessoas? Sim, a associação criminosa já está bem consolidada e auferiu muitos lucros com a prática criminosa e a Justiça Federal determinou o bloqueio de aproximadamente 26 milhões de reais. E quais são os próximos passos dessa investigação que tem cerca de um ano, né, que começou? Ela tem prazo aí para acabar? Tem próximos passos ou se encerrou agora com essas prisões, né? Só mesmo o terminar aí do que foi apurado? Quais são os próximos passos que vocês pretendem fazer diante dessa situação? Nós vamos analisar todo o material que foi arrecadado na data de hoje, terminar de fazer as oitivas das pessoas envolvidas e assim que essas análises tiverem, a gente vai encaminhar para a Justiça Federal. Obrigada, doutor, pela entrevista aqui conosco, com exclusividade. É isso, Nico, informação importante e ao longo da programação a gente traz mais detalhes, né? Nós vamos continuar aqui conversando com o doutor Daniel Fantini, que vai dar mais detalhes para a gente e a gente traz matéria completa ao longo da nossa programação. É com vocês aí no estúdio. Obrigado, Alessandra. Obrigado ao Wellington Cunha, né? Obrigado também ao delegado por atender a nossa equipe aqui da TV Leste, né? Isso é muito bom. É, e logo mais no MG Record tem a reportagem completa. Mas o material ficando pronto aí, gente, acho que o pessoal não consegue finalizar esse material para o Balanço Geral. Mas o que a gente tinha de ouvir está aí, né? Detalhes da coletiva foram todos eles esmiuçados aí pelo o delegado falando com a gente aqui com exclusividade ao vivo. A gente agradece mais uma vez aí. É um assunto que é sempre muito pertinente em relação à região leste, né? Todos nós sempre ficamos preocupados e interessados em saber quando acontece esse tipo de operação aqui na região.